Aí, Danilo, fazendo teste seu Mega Drive 71 jogos. Controle funcionando direitinho. Tá vendo? Lado. Vou apertar B aqui. Vou pegar um Sonic aqui. Funcionando belezinha, ok? O outro controle aqui também, ele só funciona pause aqui nesse jogo. Tem que ser que jogo de dois, né? Mas funcionando belezinha, que eu vou apertar o pause aqui, ele vai pausar lá. Pausou, tirou. Beleza? Valeu, um abraço, até mais.